Schatten. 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 Siga, pessoal. Vou pisar. Aqui fala o Gonçalo, estamos aqui em viagem para a Serra, vemos lá na Serra, como podem ver está aqui um tempo fantástico. Vou mostrar aqui o vídeo. Ali o meu irmão. Pronto, vemos lá na Serra e é isso. Fui! Olha, mais fácil fosse. Eu sei, mas... Olha, põe a pá para ajudar. Assim não cai. Ajuda. Isso. Grab it a little.